olhos. Onde nós vamos hoje, Daniela Neves? Hoje vamos no banho Vignone. Banho Vignone? Vamos tomar banho de vinhão? Já tomamos vinhão ontem, bem baratinho, né? Viu? Baratinho não digo, mas foi só uma taça, então foi barato, porque você não tomou a garrafa lá. Então, esse banho de vinhone são termas romanas antiquíssimas, com águas medicinais. E fica aqui a 30 minutos do sul de Montaltino. E vou mostrar para vocês aí, é bem interessante, bem bonito. Isso. Gente, o cara ontem recomendou a gente ir nas termas de Vignone. E aí, estamos ouvindo um barulho de água. Mostramos para vocês a cidade onde tem as termas antigas, né? Agora vamos mostrar as termas que sobraram aqui para o público. Vem, Dani, vem. É, Parco dei Mulini, tá escrito na placa. É Banho de Vignone. Isso agora é o Parco dei Mulini. Então vamos. Isso aqui, ó, gente. Vamos indo. Tem uns gringos ali, ó. Aqui aí tem a cachoeirinha aí. Um belíssimo lago azul aqui de águas termais. Vamos entrar, Dani. Você nem viu ainda, né? A Dani tá subindo ali. Gente, achei o Cocum. Lembram do filme? Vamos lá na escadinha. E aí, gelada? É morna. Morna? Mais quente que a piscina do hotel? É. Tá gostoso? Tem a lama que o pessoal tá passando? Tem areia. É isso aqui, ó. Dá pra ver? Dá. Perto três aí. Aí o pessoal passou na pele, eu não tô afim. É. Talvez aqui onde tá doendo. Volta. Ali em cima tem uma jacuzzi natural. Pois Dani Rosenbaum vai subir lá para mostrar para vocês. Ela veio? Ela veio. Dani mesmo. E aí, Dani, tá quentinho? Tá, muito gostoso. Você acha que é quentinho porque tem ureia ou é porque é natural? Quero subir ali, pode? Ah, vem lá de cima a água. Tô de cacetada. Vou tentar ir lá, hein? Lá vai o Renato para mais uma aventura. Renato Neves na sua 97ª tentativa de morrer. Mas foi tudo bem, olha lá. Tá curtindo muito. Gostoso demais, olha lá. Aí ele fica puto que vai gente no vídeo dele. Tá gostoso? Gente, onde será que ele vai agora? Lá vai o Tarzan. Olha pra onde ele vai, não é? Hã? Sério? E o tubo água que deve ver se for mega sexy. Ah, que sexy! Parece a garota do Fantástico.
Olha que folgadão, gente. Olha só, a musa da beleza interior, que é coisa linda. As uma cascata e a banheira do Copim. Gente, agora vamos aqui na primeira classe, né? Que aqui é mais fundinho. Olha lá. Tem menos pessoas. Menos crianças. É mais lento que a cachoeira, né? É, lá tem a cachoeira que eu entrei na cachoeira. Eu não entrei por aqui. Eu entrei na jacuzzi. I went to the jacuzzi. Let's go. Atenção, Faustão. Estamos aqui aguardando ocorrências. E aí? Tudo certo? Tem peixinho? Acho que não, né? Então é. Nossa, não vai afundar, hein? Que é muito fundo. Vai se afogar. Aqui tá mais fresca a água. É. Interessante que a gente descobriu que cantina, e a gente acha que é lugar que começa.